Hoje eu vou usar aquarela pela primeira vez. É um material que você consegue fazer trabalhos maravilhosos, como pinturas de paisagem, retrato. Eu vejo pessoas aqui na internet fazendo coisas maravilhosas e isso me inspirou a tentar fazer também. Será que eu vou conseguir? Será que eu vou fazer coisas bonitas também? Então, bora ver, vem comigo! Gente, a aquarela que eu vou usar é essa aqui da Giotto. Eu tô super animada, que vocês sabem que eu gosto de pintar, gosto de desenhar. Estou louca para testar essa daqui. Não vai ser 100% uma resenha, porque é a primeira vez que eu tô usando uma aquarela na vida. Eu nunca usei antes, não testei antes, deixei para fazer junto com vocês, descobrir aqui como isso aqui funciona. Mas antes disso, claro que eu estudei, pesquisei sobre, então já sei alguma coisa. O precinho eu achei super acessível, eu paguei R$ 22. Então bora abrir pra gente conhecer de pertinho. Olha só, gente, as cores me parecem bem pigmentadas. Parece que são umas cores muito lindas, né? Então vamos ver. Gente, que estojo lindo! Olha só que cor mais bonita. Gente, parece maquiagem, olha só. E vem um pincel também, olha que bonito. Olha, gente, o pincel é bem redondinho e ele é bem macio. Que gostoso! Nossa, eu amei. Ah, e para a gente fazer o teste da aquarela, é bom sempre estar usando um papel próprio para aquarela, tá bom? O que eu gosto bastante de usar é esse papel Canson. Ele é específico mesmo para aquarela, tá, gente? Ele tem 300 gramas. Eu indico para vocês usarem o papel específico. Para você chegar a ter um bom resultado na aquarela, use o papel certo. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para vocês comprarem da aquarela e do papel próprio para você treinar fazer a sua aquarela aí, tá bom? Aqui na descrição do vídeo. Então aqui já tirei uma folha do bloco para a gente começar o teste. Você vai precisar também de um copinho com água. E é bom ter um paninho ou alguma coisa para você limpar um pincel. Gente, tem vários jeitos de fazer aquarela, eu estava vendo. Tem com papel úmido, papel seco, enfim, tem várias coisas. Então a gente vai começar primeiro molhando o papel. Molhar um pouquinho, vou tirar o excesso. Ó, umedeci o papel, tá? Primeiro. Vamos começar aqui com o amarelo. A pastilha ela vem bem sequinha, tá, gente? Eu acho que eu tenho que molhar mais um pouquinho para passar ali. Ah, agora sim, olha só. Que legal. Nossa, a cor é bem forte, gente. Espalha super bem. Que amarelo lindo. Nossa, olha que verde lindo. Eu tô chocada com as cores, sério. Ai, gente, tô apaixonada. Porque é muito bom, a qualidade é muito boa. Olha isso. Gente, é muito divertido, né? Mistura super bem, olha só. Olhem só, as seis cores atestadas de um lado. E, gente, impressionada. Sério, surreal. As cores são super pigmentadas. Olha isso. Agora, só o pincel úmido, sem molhar a folha. Olha, olhem. Só o pigmento, gente, desse roxo. É, se você não molhar a folha por baixo, você tem mais dificuldade de passar. Ele prende mais o pincel na folha, tá? Olha, umedeci bem esse azul, vamos ver. Ah, olha só. O segredo é você molhar bem o pincel. Mas é aquilo, ele prende mais na folha. Bora deixar o seu like pra mim nesse vídeo pra apoiar o canal aqui, tá, gente? Não esquece, já deixa o joinha pra mim. Se você é novo por aqui, inscreva-se, que sempre estamos trazendo vídeos novos aqui no canal, tá bom? Olha aqui, pessoal, o resultado de como ficou o teste da aquarela sem umedecer o papel por baixo. As cores ficou mais fortes, né? Mais pigmentada. Achei com uma certa dificuldade de correr um pouquinho no papel. Eu sinto que o pincel ele prendeu um pouquinho. Eu acho mais legal você umedecer a folha antes para fazer, tá? Que é o branquinho no final da folha. Misturado com preto que já ficou cinza. Ai, meu Deus do céu. Bom, o que eu quero fazer aqui é uma mistura das cores com papel úmido por baixo. Vamos ver. Vamos ver se vai funcionar. Olha, estou umedecendo bem o papel. Vou pegar o roxo. Agora esse rosa pink maravilhoso. Olha como se mistura!
Eu amei. Olha! Ai, que lindo que fica, gente! Bom, agora do outro lado vou fazer um teste com papel seco. Será que elas vão misturar? Será que vai ficar legal? Começar com o amarelo. Agora o laranja. Ah, eu acho que fica legal, hein? Eu acho que ela consegue misturar também. É, não rola muito bem, né? Ai, queria tanto que dê certo. Não, com papel seco mesmo não rola um degradê bonito igual com papel úmido, tá? Bom, agora vamos fazer um arte. Vamos tentar fazer uma coisa legal, criar alguma coisa diferente. Mas antes eu quero fazer o teste de outras misturas de cores. Porque eu estava vendo aqui, olha só. A tampinha, gente, serve como godê. Então você consegue fazer outras misturas de cores. Criar coisas novas que não tem nessa pastilha. A gente cria alguma coisa diferente aqui também, né? Ó, comecei pelo roxo. Vou colocar aqui. Deixa eu virar aqui. Ó. Peguei um pouquinho de roxo. Agora vamos pegar um pouquinho desse pink maravilhoso. Vamos ver se a gente vai conseguir criar algo novo, né? Cores novas. Ó, lavei o pincel. Agora eu vou misturar. Ah, olha só. Criei um lilás, gente. Olha que legal. Vamos fazer mais um. Vamos pegar o azul com esse verde escuro. Mistura. Formou um verde água! Olha só que lindo! Vamos ver no papel. Vou umedecer o papel, tá? Porque eu gostei mais dos testes com o papel levemente umedecido. Olha só, gente, a gente criou um lilás. Olha a possibilidade de criação de novas cores. Gente, isso é muito gostoso, essa brincadeira. Nossa, amei. Esse verde água lindão. Olha só! Que espetáculo! Agora vamos, chegou a hora da gente criar alguma coisa diferente, algum desenho. Vamos ver o que eu vou conseguir fazer aqui, tá? Gente, essa parte do vídeo vai ser narrada porque muita coisa deu errado, não saiu conforme eu estava imaginando. A minha primeira ideia era criar assim um pôr do sol e um navio assim no rio, no lago. É, não ficou tão ruim, mas passa, né? A segunda imagem na minha cabeça era fazer um jardim muito lindo, tal. Comecei aí, gente, muito sem noção, a usar um pincel como se estivesse usando um lápis de cor, uma brush pen. Olha, nada a ver. E isso não foi um resultado que eu queria, sabe? Então eu fui mais uma vez tentar fazer uma outra arte, que é uma nebulosa. Eu acho muito bonita. Também não deu certo, ficou muito granulado e aquarela não é isso, né? Tem que estar tudo harmonioso. Não gostei. A próxima, eu me inspirei numa arte que eu vi que tinha esse pôr do sol, tipo fim de tarde, já o anoitecer. E, gente, aí ficou muito, mas muito feio. Eu fiquei totalmente frustrada, decepcionada. Chegou esse momento do vídeo que eu tive que parar para estudar mais um pouco, para entender como fazer uma aquarela bonita, porque nenhum desenho estava ficando bom e eu não estava aceitando isso. Eu queria alguma coisa bonita, porque esse resultado eu não estava aceitando. Então, gente, aí eu já estava muito triste, já estava cansada, porém, eu fui estudar mais um pouco para tentar fazer novamente o meu crepúsculo. Estou começando então a fazer, e eu descobri que você tem que colocar muita água no papel. Aquarela exige água, então você tem que saber usar moderadamente, mas é com água que o trem aí funciona, ok? Então, minha nebulosa aí já saiu um resultado mais ou menos assim bom, que eu gostei. A segunda imagem é novamente aquela imagem que eu queria do fim de tarde, do pro anoitecer, aquele crepúsculo muito lindo. E aí eu já fui conseguindo até um resultado melhor. Olhem a diferença, a aquarela já foi ficando mais harmoniosa, mais bonita. Até os passarinhos cooperou aí com o meu trabalho, olha só. Olha só, gente, essas daqui foram todas as minhas tentativas. E confesso para vocês que não foi nem um pouco fácil. Lidar com aquarela é bem difícil, é prazeroso, é relaxante, sim. Porém, requer muito estudo, muito treino e muita dedicação. Mas eu gostei muito do resultado dessa aquarela da Giotto. É de uma excelente qualidade. Eu usei muito, muito mesmo. Vou mostrar para vocês. Olha só, eu usei tanto e elas ainda estão tão boas, sabe? Vem bastante pastilha aqui, então vale muito a pena esse precinho. E, gente, esse foi o último resultado. Olha só, foi o resultado
que mais me agradou depois das 6 tentativas. É um trabalho lindíssimo, mas não é fácil. Eu super indico para vocês terem essa experiência, porque é relaxante, é gostoso. Só que é o seguinte, então não chegue já comprando uma aquarela e já fazendo sem você estudar, sem você pesquisar, porque daí vai ser frustrante, não vai ser nem um pouco prazerosa a técnica para você, tá? Então essa é minha dica, treinem bastante, que vai valer muito a pena. Eu vou continuar estudando, eu vou continuar treinando para trazer vídeos aqui para vocês melhor ainda do que esse que eu apresentei hoje. Comenta aqui embaixo o que você achou. Agora eu vou descansar, gente, que eu tô bem cansada. Eu fiquei o dia inteiro gravando esse vídeo. Te vejo num próximo vídeo. Um super beijo. Tchau, tchau. Fui.